Nothing more for you. Eu continuo aqui no Baronês, hoje no dia do começo de um grande projeto dos meus amigos Fabrício e Fernando, pra tentar dar uma alavancada no sertanejo, né? Porque Jerônimo já virou funk. Agora vamos ver se o Baronês vira sertanejo. Abraço meu amigo Felipe Borges, que agora tá sozinho no Jerônimo. O Ricardo abandonou o Felipe. É, Fabrício Fernando, como é que vai funcionar? Aí ele, chegou o monstro. Quero falar também. Jogador caro. A maior expressão do reco-reco mato-grossense. Olha que beto, tá ao vivo aqui? Você vai fazer homenagem pra mim, primeiro que botei ele na nossa frente. É o prêmio de maior expressão do reco-reco mato-grossense pra esse monstro aqui que merece. João Oliveira, nosso parceiro. Parceiro da música e da cultura. Você tá doido, esse baluarte. Tava pensando na entrevista com os meninos aqui, né, Beto? O sertanejo tá meio assim, Cuiabá e tal. Então é bom esses projetos pra ver se dá uma alavancada. Cara, e a gente que gosta de música sertaneja fica feliz. Parabeniza o Jean, o Elson, o time do Baronês. E ao Fabrício Fernando pela iniciativa de trazer aí música sertaneja de qualidade. Chamar os velhos aqui, eu, Ivan, Jorge, Jorzinho. 2-1, sair de casa pra fazer show. Jogador caro. É muito não é fácil, hein? Oi, Ivan, chega aqui, Ivan. Milhões. Chuchuzeira danada, chega pra cá. Pra tirar o Ivan de casa não é fácil. Pera de casa. Nossa, você tá com cara de sono, Ivan. Acordou agora. Vim aqui pra você. Qual é o projeto de vocês aí? Fala como vai funcionar. Rapaz, uma quinta sim, uma quinta não pra começar. Então, dia 12 já tem a outra, já pode pôr na agenda. 12 de outubro. 12 de outubro, já tem a outra, certo? A gente vamos agradecer o jogador também pra cá, o goleirão. Agradecer demais essa parte aqui, esses baluartes aqui. Tem um público maravilhoso. O Jorzinho tá conosco, o Jonathan Yada nessa. E tem muito mais gente. Vamos chamar essa sertanejada antiga pra sair de casa, os novos também. Mas o projeto é resgate, é mais moda mesmo, reviver esses anos dourados aí que nós tivemos na música. Voltemos. Bacana, Ivan, pra vocês saírem pra vir fazer show não é fácil não, né? Que aqui é jogador caro, hein? Time caro. Culpa de Fabrício Fernando, são amigos nossos das antigas. Agradecer ao Jean também, aqui do Baronês. Aqui a gente construiu muitas histórias da música cuiabana, sertaneja, aqui na época do Getúlio, então é prazeroso voltar, cantar, e que bom que o povo veio prestigiar, a galera veio, então isso é bom. Esse projeto, então, como o senhor me falou daqui, é 15 em 15 dias, só para o povo entender. Isso não enjoa, né? A cada 15 dias, nós estamos velhos, nós não aguentamos cantar todo dia mais também. Mas não é assim, né? Não, é meio assim mesmo. Não, mas a cada 15 dias a turma vai ser avisada aí, a gente está muito feliz em dar o pontapé. É coragem, exatamente, com esse time grande aqui. Como o Ivo acabou de mencionar aqui, a gente tem uma história muito significativa na nossa música sertaneja regional. 2-1 levou a música mato-grossense para o Brasil afora. E a gente tem esse público que está com saudade e a gente vai responder no palco assim, em forma de música. Não preciso fazer média com ninguém não, mas os melhores estão aqui hoje, do sertanejo em Cuiabá. E do Mato Grosso como um todo, né, Beto? A grande realidade é essa. O pessoal não entende quando as pessoas estão, porque é o seguinte, porque o pessoal não faz show direto. Então por isso que eu estou falando que os melhores estão aqui. Vamos agarrar com força total, viu? Um abraço ao Jean, ao Elsa aí. Gente, obrigado pela oportunidade dessa parceria. E nós estamos com muita vontade. E a galera tem que vir, vocês têm que sair de casa e vir para cá. Porque esse povo está enferrujado, já tá aí falando que tá velho. Vocês que não saem de casa há muito tempo, Baronés é onde era o antigo Getúlio. Bem na esquina aqui. Bem, tem gente, cara, que não sabe. Quem não conhece essa história aqui? Não, e a casa tá bonita, cara. A casa tá top. Tem gente que já subiu com força nessa escada e já desceu tropicando, né? Vocês estão arrebentando. Tem gente que já saiu preso daqui também. Teve de tudo. Olha aqui, pode fechar com o chave de ouro. Vamos fechar com o modão aí. Quem vai puxar aí? Uma das antigas aí. Experimenta. Se me provar, cê não aguenta. Vai querer mais, vai pedir bis, enlouquecer. Experimenta. Vai
vai ter que pagar pra ver. Fabrício e Fernando, 2-1 aqui, o Ponte é no Baronés. Pra você.